Fala pessoal, beleza? Com Botgamer trazendo mais um vídeo para vocês. E hoje, galera, estou aqui para mostrar como fogueira no Minecraft. Beleza? Então vamos fazer assim, né? Coloca uma tocha. A tochinha tá ali. Daí vai pegar o barco, qualquer cor. Eu vou pegar um escuro. E isso eu aprendi com meu amigo Guilherme XD Gamer. Valeu, mano. Ok, vamos lá. Começa a colocar um. Eu já errei. Bem certinho na tocha. Aqui. Mais ou menos. Eu não sou muito bom pra fazer isso, não. Tá, vamos tentar de novo. Aqui, não. Aí, menino. Eu tenho que tirar o barco do lugar, né? Meu Deus, galera. Tá difícil. Por quê? Por que eu tô tirando? Eu tô tirando o barquinho. Não é pra tirar o barquinho também. Deixa eu fazer um negócio melhor. Agora há pouco eu tinha conseguido, galera. Então vamos tentar em outro lugar, né? Eu não sei o que tá dando. Não sei. Tá, vamos tentar de novo. Aqui. Aí, agora tá indo. Ó, formou aquela estrela, cara. Ó, né, vai indo. Pode ir indo, de boa. Que tá bom já, né? Aí, ó. Parece uma fogueirinha, né? Daí aqui no meio. Daí ele vem aqui, ó. Vem aqui. Puxa aqui. Aqui, ó. Vem aqui. Banquinho, né? De boa. Aí, beleza? Então, espero que vocês tenham gostado aí. Beleza? Forte abraço aí, galera. Se inscreva no canal. Ok? Deixa o like. E, galera, tchau. Tchau.